Então eu mostro comprovante do que eu gastei. Se eu namoraria um policial, eu namoraria, sim, qual o problema? Pedir nudes por conta de bits ou pix é foda? Então, mano, eu só... Coitado, o cara só fica na ilusão. Isso que eu sou bem honesta, mano. Então, Caetano, mas tipo, tem cara que na verdade a questão é que não é um OnlyFans ou essas coisas. Tipo, o cara ele quer manipular os outros com dinheiro, ele quer comprar pessoas com dinheiro. Tem pessoas que se vendem por dinheiro, que precisam ou que gostam disso. Tem muitas pessoas até mesmo aqui na Twitch, mas tem pessoas que não.